sólida. Bom dia a todos. E eu vou cometer essa indelicadeza de começar. Até mostrar alguém que está lá, sabe? Mas rapidamente aceitei assim, começar, porque seria uma bela oportunidade que eu estou tendo de esclarecer, talvez, quem sabe, algumas dúvidas a respeito das diretrizes curriculares, de professora Maria, e também de como fica a posição do CFP em relação aos serviços de psicologia. Então, é uma bela oportunidade que nós estamos tendo de ver, de também discutir com três entidades diferentes. Eu tô aqui, aí eu me coloquei com uma entidade que não existe, com um encontro da disciplina de escola, que aconteceu aqui, que eu ordenei, e seria uma bela oportunidade. Por isso que eu preferi até começar e talvez puxar um debate sobre algumas questões que eu gostaria de submeter a presença de vocês. O grande trabalho que eu vou apresentar aqui, então, com a finalidade de ter algumas considerações a respeito acerca dos serviços de psicologia e sua relação com os cursos de graduação de psicologia. Muito do que eu vou comentar aqui é fruto da minha experiência frente ao serviço de psicologia da Universidade Federal da Bahia. A Lei 4.119, que regulamenta a profissão de psicólogo no Brasil, 16, ele prevê como condição para o funcionamento do curso a existência de um serviço de psicologia aberto ao público, diz a lei, gratuito ou não, ou remunerado, para que os alunos pudessem utilizá-lo como uma forma prática, como estágio. Então, criado para atender a exigência da Lei 4.119, os serviços de psicologia se organizam como uma frente dos cursos de graduação, servindo basicamente como um local de estágio do nono e do décimo semestre. Ou seja, o serviço de psicologia surge para cumprir essa lei após 4 anos de funcionamento do curso, já que ele serve como local de estágio. O local de estágio acontece sempre no nono e décimo semestre. Então, só existe uma necessidade efetiva do serviço de psicologia quando nós estamos próximos aos 4 anos de psicologia, ao nono e décimo semestre. Apesar dessa realidade ter se alterado substancialmente no Brasil, essa ainda é a realidade da maioria das universidades brasileiras. Ou seja, a maioria dos serviços de psicologia foram criados cerca de 3, 4 anos após o funcionamento do curso. Hoje nós temos a notícia de uma certa antecipação, que algumas universidades já começam a implantar seus serviços de psicologia bem antes. Em função dessa organização e da natureza da instituição, o serviço de psicologia adquire diferentes funções e níveis de dependência em relação ao curso. Ou seja, em função da própria natureza da universidade, seja uma universidade pública, ou uma universidade particular, ou uma comunitária, ou uma confessional, em função dessa natureza da instituição, o serviço adquire funções e modos de organização diferentes. Isso é um detalhe importante, porque muitos dos nossos problemas que enfrentamos no serviço de psicologia decorrem dessa situação. Uma situação muito comum é que, primeiro, por conta da exigência da existência do serviço após lá no nono e décimo semestre. E depois, por conta da natureza da instituição, ele surge basicamente como uma pente, ou seja, algo que é constituído em um determinado momento e se cola à estrutura do curso. Ou seja, é alguma coisa que não participa efetivamente da estrutura do curso. Em consequência, o serviço de psicologia torna-se um mero local de estágio, como já foi dito anteriormente, cumprindo estritamente as necessidades geradas pela graduação, ou seja, ele passa a ser um local da prática da disciplina de estágio supervisionado 2. Visto desse modo,
O Serviço de Psicologia funciona como um ambulatório, onde os estudantes, sob supervisão de um professor, atendem a população que procura assistência psicológica. Uma situação como Salvador, por exemplo, que existe apenas um curso de psicologia, que eu não existia até o ano passado, agora tem mais dois ou três anos, mas ainda está muito ruim disso. Isso gerava uma demanda estúpida do serviço de psicologia. Então, a grande quantidade de pessoas necessitando e procurando assistência psicológica e as poucas ofertas que nós temos na comunidade para esse tipo de trabalho, sendo basicamente no centro de saúde do estado, em algumas vezes, aqui na universidade, isso gera uma demanda estúpida no serviço de psicologia. E aí nós temos o primeiro, eu acho, o primeiro grave problema é que o serviço de psicologia tende a se tornar um prestador de serviço. Então, aquelas características que eu já falava antes. E agora, com a questão da demanda, aí nós corremos o risco de transformá-lo, e é um risco tentador, de transformá-lo em prestador de serviço. Daí a dificuldade, normalmente encontradas para articular as atividades desenvolvidas pelos alunos do serviço de psicologia com o currículo deste mesmo aluno. Ou seja, se o serviço começa, ele tende a se tornar um prestador de serviço e ele tende a se constituir como um apêndice do curso, aí nós começamos a ter uma dificuldade de integrar o serviço de psicologia ao currículo do estado. Nós temos notícias, inclusive, de alguns serviços de psicologia que funcionam com psicólogos contratados para dar supervisão desses serviços. Eles, na verdade, não são professores do curso. Então, existe o corpo docente de uma certa instituição e o serviço de psicologia é formado com profissionais que não pertencem ao corpo docente. Então, é como se fosse uma terceirização. O curso utiliza aquele espaço e aqueles profissionais e promove reuniões e tal. Nós tivemos reuniões com algumas dessas clínicas, eles mostram que há uma efetiva troca de informação entre os profissionais da clínica e os profissionais do curso, os docentes, mas por aí vocês podem imaginar a dificuldade que há na integração disso, já que nós temos as nossas experiências, pelo menos. Mas a maioria das universidades que conheço há uma nítida dificuldade em integrar o que acontece no serviço de psicologia com a disciplina. Imagina uma situação dessa, onde os alunos não fazem parte do serviço de psicologia e os profissionais que atendem lá não são da. Bom, por outro lado, as diretrizes curriculares da psicologia, que é esse documento que pretende nortear os cursos de graduação em psicologia no Brasil, no seu capítulo 7, intitulado Das Condições para o Funcionamento do Curso, ele reedita o papel do serviço de psicologia previsto na Lei 4.119. Ou seja, nós vimos que a situação que a lei, possivelmente, naquela época, pela preocupação que as pessoas tinham em oferecer uma formação de qualidade, a lei foi criada de uma determinada forma que resultou nessa dissociação entre a intervenção, ou seja, entre a prática, a formação e a vida acadêmica. Então, nas diretrizes, ela diz assim, no artigo 29 das diretrizes curriculares, abre aspas, diz o seguinte: as instituições de educação superior deverão oferecer, dois pontos, e aí elenca uma série de condições que devem ser oferecidas para o funcionamento do curso. Uma delas, que é a D, a linha D que nos interessa, diz o seguinte: um serviço de psicologia aberto à comunidade, que contemple o leque de serviços profissionais congruentes com as competências que objetiva desenvolver no formando, como campo básico dos estágios profissionais. Segundo esse documento, a necessidade do serviço de psicologia se relaciona ao treinamento das habilidades do nível específico da formação, portanto,
algo que vai ocorrer depois do núcleo comum da formação em psicologia, alguma coisa em torno do quarto ou quinto ano. Depois a professora Marília pode, talvez, falar um pouco disso. Ou seja, a necessidade do serviço de psicologia, novamente, ela surge após as 2.235 horas decorridas. Então, não há a necessidade, de novo, do serviço até as 2.235 horas do curso. Qualquer um de nós que atua em serviço de psicologia pode avaliar os efeitos que isso causa na formação do aluno. Pelo seu comportamento ao iniciar o estágio, a gente pode verificar um pouco isso. É comum relatos como estado de extrema ansiedade, dificuldade de entendimento das demandas, dificuldade em planejar a intervenção, dificuldade com a postura profissional. Alunos que recusam atendimentos de sujeitos que moram na periferia, afastados do serviço de psicologia. Alunos que rejeitam atender pessoas que não têm um telefone para ter um fácil contato. Ou seja, nós vamos vendo aí uma série de situações que decorrem de uma falta de preparação do aluno para o estágio. Temos notícias, inclusive, de alguns serviços que desenvolvem atividades pré-estágio, ou seja, eles tentam incluir o aluno no serviço de psicologia antes do estágio supervisionado para tentar minimizar esse efeito. Bom, a leitura que posso fazer disso é uma nítida e clara dissociação entre os aspectos acadêmicos e os aspectos da formação profissional. O serviço de psicologia, aparentemente, ele não tem papel sobre a formação do aluno, senão o papel estritamente de treinamento da atuação profissional. Além desse papel, aparentemente não existe outro. Essa constatação nos permite pensar várias questões, mas eu vou destacar apenas duas aqui e aí vou passar para que as outras pessoas possam falar e a gente voltar a discutir. A primeira é uma definição do que seja um serviço de psicologia. Eu acho que essa é uma questão que precisamos fazer. Aqui, novamente, vou retomar as diretrizes curriculares e a Lei 4.119, pois nos dois documentos encontramos uma expressão curiosa, que ela diz assim: é um serviço aberto à comunidade, o que nos dá uma nítida ideia de um ambulatório, alguma coisa que vai funcionar dentro da universidade para receber pessoas da comunidade para atendimento. E, portanto, dá uma ideia de um centro de prestação de serviço, um espaço organizado para atendimento à população. A questão é que um serviço de psicologia, ele pode ter um ambulatório, mas ele não pode ser um ambulatório. Essa é uma questão que eu insisto. O serviço de psicologia, ele terá necessariamente que dar conta da articulação entre a vida acadêmica e a vida profissional. Portanto, sua missão é, ao promover a intervenção nos problemas sociais, provocar articulação entre o ensino e a pesquisa. Como vocês podem ver, eu defendo um papel para o serviço de psicologia muito mais amplo do que um local de estágio. Acho até mesmo que o serviço de psicologia, como ele está concebido nas nossas cabeças, não como ele está concebido nas universidades, ele é uma grande chance para a gente dar um tom diferente ao currículo dos cursos de psicologia. Além disso, o serviço de psicologia, ele tem, já que ele atende, já que ele tem interface com a comunidade, ele tem um papel importante de propiciar ao aluno a construção de uma postura ética. E aí é que eu também fico satisfeito com a presença do CFP aqui. O segundo ponto que eu gostaria de destacar é o momento de constituição do serviço de psicologia. O serviço terá que ser constituído juntamente com o curso de psicologia, ou seja, ele deverá nascer com o curso de psicologia, pelas seguintes razões. Primeiro, porque é uma possibilidade de garantir, desde cedo, a integração entre teoria e prática. Ou seja, se o serviço nasce no momento em que o curso é autorizado a funcionar, a gente pode, através dele, tentar essa
essa articulação em teoria e prática. Segundo, porque coloca o aluno desde cedo em contato com a atuação profissional. E aí a vantagem é enorme em relação à postura profissional, à discussão de uma ética, etc. Terceiro, porque garante a atuação do professor, que a atuação do professor não se restringe à sala de aula. É um outro ponto, um outro aspecto positivo, é que o professor deve, pode relacionar o conteúdo da sua disciplina a uma atuação profissional. Portanto, através do serviço de psicologia, é um bom motivo para a gente repensar as metodologias de ensino. Quarto, porque o serviço proporciona a expansão e a revisão dos modelos de atuação profissional. E, por fim, porque ele introduz precocemente a discussão sobre a ética profissional. Então, neste ponto, neste sentido de poder discutir a ética profissional, eu vejo os conselhos regionais de psicologia como importantes parceiros das universidades. Eu não quero discutir essa questão, porque aí é uma outra discussão, né? Essa parceria, essa possível parceria. Mas eu gostaria talvez de deixar essa ideia aí, né? Para que a gente possa, para que o tempo nos indique como tratar dela no futuro. Mas acho que é bom pensar nessa possibilidade. Enfim, o papel que eu atribuo ao serviço, eu defendo para o serviço de psicologia, portanto, ele é muito mais amplo do que um mero local de estágio. Uma coisa curiosa é que nas diretrizes curriculares, quando o documento fala das competências básicas e das habilidades para o ciclo básico, ou seja, para aquele primeiro momento, né, aquelas primeiras 2.300 horas, aqui já aparece como competência o desenvolvimento das habilidades de articular a produção de conhecimento com a atuação profissional, atuar inter e multiprofissionalmente, ou seja, já aparece competências de atuação profissional. E, portanto, o serviço só está previsto lá no final. Então, acho que o próprio documento das diretrizes, ele induz a essa ideia de que o serviço possa e deva começar junto com o curso de psicologia. Enfim, essa é a minha posição e portanto, é uma posição, quando eu falo que o serviço pode fazer todas essas questões, acho que é um mecanismo que nós já temos montado nos cursos de psicologia, que podemos facilmente chegar a essas, ou articular essas mudanças que nós precisamos no currículo. É óbvio que eu não acho que ele seja a única possibilidade que isso aconteça, mas a minha posição é que nós possamos aproveitá-los, né, para fazer essas discussões e essas transformações que os cursos necessitam. Então, acho que para que os cursos de psicologia venham a funcionar de acordo com o que nós estamos pensando aqui, né, nessa direção que estão aqui, que está colocada aqui nas diretrizes curriculares, teremos que pensar um pouco no papel do serviço de psicologia nessas transformações, que não são pequenas. E eu insisto que essas transformações, elas não serão conseguidas apenas por mudança curricular. A mudança curricular é uma forma, é um primeiro passo, mas temos que produzir ainda outros dispositivos que garantam essas transformações, que não diz apenas em conteúdo curricular. Muito obrigado. Vou retomar um pouquinho os pontos que foram colocados pelo professor Jorge. Minha posição não é muito diferente da dele, então acho que vocês vão ouvir a mesma coisa dito de outro jeito. Isso vai dar um problema. Você também vai falar a mesma coisa, então vocês vão ouvir a mesma coisa três vezes. Bom, cada um tem um modo de focar, né, de acordo com a sua experiência na área e tal.
trabalho em clínica psicológica, de curso de psicologia, de mais de 25 anos. E passei por várias faculdades, várias clínicas, e em um certo momento da minha vida eu comecei a fazer algumas observações informalmente, né, pela minha própria vivência ali, de alguma forma semelhantes às que o professor Jorge citou. E eu era, naquele momento, eu era coordenadora de uma clínica psicológica, e como coordenadora eu tinha acesso a tudo aquilo que acontecia na clínica psicológica, todo o movimento, as pessoas que vinham, os atendimentos, o que acontecia com os atendimentos e tal. E o que começou a chamar a minha atenção de uma maneira assim muito forte foi o fato de que havia listas de esperas enormes, né? Essa questão da demanda, a demanda era violenta, o número de pessoas que procurava a clínica psicológica era muito grande, a gente não conseguia de maneira nenhuma, né, atender todas as pessoas que procuravam. A segunda observação que eu fazia era que os tipos de atendimento pareciam, né, totalmente inadequados para essa demanda, quer dizer, as pessoas trabalhavam como se elas estivessem em consultórios particulares, né, em atendimentos que eram claramente inadequados para as condições de vida da população, para o tipo de procura. Então havia uma distância entre o serviço que era oferecido e a demanda. E a terceira coisa que chamava a minha atenção era o número de pessoas que desistia, que sumia, que desaparecia. Você não chegava nunca a ver no final das contas no que aquele atendimento tinha resultado. Bom, gente, isso fez muito tempo, foi por volta de 1970, né, imagina. E naquela ocasião eu estava fazendo meu mestrado em psicologia e fiz um mestrado que foi um levantamento dos atendimentos em São Paulo em várias clínicas e escolas. Eu peguei a da USP, a da PUC, a da São Marcos, era o objetivo, né? Peguei 4 clínicas e escolas e levantei lá, eram cerca de 2.800 casos que tinham sido atendidos em um ano. E eu fui olhar quem eram essas pessoas que procuravam a clínica psicológica, por que elas procuravam a clínica psicológica, que tipo de atendimento era oferecido e tal. Isso não passou de formalizar alguma coisa que eu já via informalmente, que eu transformei aquilo numa questão e fui verificar de acordo com, enfim, as metodologias de trabalho científico que a gente tem à disposição, né, para ir atrás da resposta ao problema. E, de fato, aquilo que apareceu confirmava, né, tudo que tinha sido observado de forma informal. Apenas 6% dos casos que chegavam a essa clínica tinham aquilo que a gente chamava de alta. Ou seja, 94 cada 100 pessoas, 94 ou não tinham sido atendidas, tinham procurado a clínica, tinham ficado em espera até desistir, né? Ou tinham sido encaminhadas para outro lugar, ou tinham começado um atendimento e desistido no meio. Alguma coisa bastante chocante, porque embora a gente observasse isso informalmente, não tinha uma ideia desse número, né, de tão pequeno de casos nos quais os psicólogos podiam dizer, não, esse atendimento foi até o fim, esse atendimento, enfim, teve sucesso. A segunda questão que apareceu nesse levantamento foi o modo como os próprios psicólogos lidavam com este assunto. Havia uma série de mecanismos que faziam com que, de alguma maneira, isso não aparecesse claramente. Se não tivesse sido feita uma pesquisa, isso ficava sempre um pouco, assim, um pouco velado, um pouco escondido, porque no momento que o caso passava a ser atendido por um aluno e era supervisionado por um supervisor, ninguém mais tinha acesso àquilo, ninguém mais sabia o que acontecia, porque era uma questão toda de resguardo da situação do paciente, do prontuário, que ninguém obviamente ia olhar e tal. E cada um olhava apenas o seu caso, ninguém olhava o que acontecia nessa instituição, né? E era realmente aquela sensação do trabalho como se fossem vários consultórios, né, particulares, assim, um do lado do outro, cada um olhando unicamente o seu paciente e não tendo a menor ideia do que acontecia naquela organização e com muita dificuldade de desviar o seu olhar daquele seu único caso, um pouco para a situação global do que acontecia dentro da instituição. E
em terceiro, de fato, quer dizer, os atendimentos eram uma reprodução dos atendimentos que se usam para a população de classe média alta em consultório particular. Quer dizer, não havia absolutamente nenhuma consideração das condições socioeconômicas, do contexto, né, nos quais estas pessoas viviam. E acontecia isso que o Jorge dizia. Então, uma série de casos simplesmente não eram chamados. Por exemplo, se a pessoa não tivesse um pai e uma mãe. Bastava se inscrever uma pessoa que tivesse chegado lá, porque uma irmã trouxe, uma vizinha. Às vezes, a pessoa da creche, tinha uma creche perto da clínica, e a freira da creche ia lá e inscrevia umas crianças. Ninguém queria, não tinha pai e mãe. Como que ia fazer uma anamnese? Então, quer dizer, o modelo clássico do atendimento do psicólogo desenvolvido para consultório particular, ele tinha que ser reproduzido. Se as condições não permitiam aquela reprodução, o caso não servia. O aluno não ia poder fazer anamnese, o caso não servia, né? Então, esses casos eram automaticamente rejeitados. Enfim, a primeira coisa que apareceu foi que, de fato, aquelas instituições não estavam prestando um serviço às pessoas que as procuravam. Pelo contrário, as pessoas que procuravam aquela instituição é que estavam prestando um serviço aos alunos que as usavam para aprender, né? Então, isso gerou aí uma série de discussões, inclusive do ponto de vista ético. Afinal de contas, o que que nós estávamos ensinando ao aluno? Nós não estávamos ensinando ao aluno, coloque-se, né? Você está prestando um serviço, você vai procurar, né, no seu universo, nos seus conhecimentos, né, o que você tem, né, o que, que os teus conhecimentos de psicologia te oferecem, que podem te ajudar, né, a responder a esta demanda. Não, pelo contrário. Você pensava, o que, que essa população oferece que pode me ajudar a treinar isso, a treinar aquilo, a aprender isso e aquilo, né? Então, quer dizer, do ponto de vista assim, de uma ética, nós ensinávamos ao aluno exatamente o oposto daquilo que era necessário. Os pacientes eram objeto de ensino e o aluno não estava ao serviço do paciente. Bom, isso gerou uma série de modificações de trabalhos, tal, em várias áreas, de discussões a respeito da questão do atendimento, enfim, do papel da clínica, da função social da psicologia, tal, pá. Mas e gerou também trabalhos semelhantes que foram feitos em outras instituições. Então, aquele levantamento que foi feito lá na década de 70 gerou outros semelhantes e foram feitos trabalhos parecidos até o final dos anos 80, até em 92 eu ainda soube de um, em várias clínicas e escolas de várias cidades. Houve trabalhos em Campinas, houve um trabalho em Recife semelhante. Eu sempre que eu participei um pouco das bancas desses mestrados, doutorados, tal, mais ou menos, tal. E os resultados eram todos muito semelhantes, sempre foram resultados extremamente semelhantes. Quer dizer, que aquilo que deu para a gente ver que acontecia na cidade de São Paulo não era uma situação exclusiva da cidade de São Paulo, era alguma coisa que se reproduzia em outras cidades e em outros estados, né? Quer dizer, essa certa inadequação. Bom, de fato, a clínica psicológica de um curso de psicologia, ela tem uma função dupla. Ela é um serviço de psicologia, portanto, é uma função dela prestar atendimento à população que a procura. Ela tem este objetivo, e ela tem um outro objetivo, que é o objetivo da formação do psicólogo. Então, são esses dois objetivos que claramente estão presentes na instituição, não é? E cada instituição privilegia mais um ou outro, mas a dificuldade toda do trabalho institucional é exatamente encontrar como atender, né, como estabelecer uma relação entre esses dois objetivos que permita um trabalho que seja, né, adequado para quem o procura, que de fato cumpra a sua função, né, diante do paciente, e que simultaneamente ajude, né, colabore e cumpra a sua função na formação do aluno. Se nós formos olhar quais são as dificuldades para assim conseguir essa implicação, nós vamos cair em algumas questões que estão ligadas à formação que se dá ao aluno no curso de psicologia inteirinho. Então, em primeiro lugar, o curso é mesmo, ou são mesmo, a maior parte dos cursos, são estabelecidos supondo uma certa linearidade
entre ensino e aplicação daquilo que foi aprendido. Isso é até uma coisa que eu já falei ontem, quem ouviu diretrizes vai ouvir de novo. Né? O que esse curso, o que o currículo que nós temos até hoje pressupõe? Que o aluno entre na faculdade, que ele aprenda teorias, que ele aprenda técnicas e que finalmente, no final desse período em que ele aprendeu teorias e técnicas, ele tem a possibilidade de ir para o lugar onde ele vai aplicar este conhecimento anteriormente adquirido. Então ele tem um conhecimento que vai ser literalmente aplicado. Esse é o desejo de grande parte dos alunos. A gente sabe que grande parte dos alunos entra num curso de psicologia pretendendo trabalhar em clínica. Então, finalmente, quando chega o momento da clínica, que na maior parte das instituições está assim nos últimos anos, como disse o professor Jorge, o aluno fica contente até que, enfim, agora eu vou poder usar, aplicar aquilo que eu aprendi, a minha teoria e a minha técnica. E nós vamos ter os dois problemas. Primeiro, as teorias e as técnicas não foram desenvolvidas a partir desta população que procura as clínicas psicológicas, elas são inadequadas. E segundo, é muito difícil, dentro desse processo de ensino, os professores, os supervisores e os próprios alunos olharem para essa inadequação, reconhecerem que o instrumental que a psicologia colocou na mão deles não é um instrumental que dê conta dos problemas que eles recebem na clínica. Né? A clínica psicológica, ela é o lugar, eu estou sempre afirmando isso, não onde o aluno vai conseguir aplicar o que ele aprendeu, mas aonde, principalmente, ele vai descobrir tudo aquilo que a psicologia ainda não conhece. É o lugar onde o desconhecimento aparece, muito mais do que o lugar onde o desconhecimento pode ser, o conhecimento pode ser aplicado. É claro que haverá situações, haverá momentos em que ele vai ter um bom referencial teórico e ele vai ter boas técnicas para colocar ali à disposição do seu atendimento e levar aquilo até o fim. Mas vão ser muito mais, vão estar muito mais presentes as situações nas quais ele não vai conseguir, nos seus referenciais, né, encontrar suporte para fazer um bom atendimento. A segunda questão é que o atendimento na clínica psicológica, ele coloca a pessoa numa situação de urgência. Diante do paciente, diante daquela situação, ele tem que dar uma resposta imediata. A pessoa não pode estabelecer uma distância entre a demanda e a resposta que ela dá, né? Então, se ela tem um sujeito na frente dela dizendo que o marido bate nela toda noite porque chega bêbado em casa e que ela está pensando em matar os filhos e se matar, né? O psicólogo não pode dizer, bom, antes eu vou discutir com o meu supervisor, depois eu vou olhar as estatísticas de suicídio, depois eu vou verificar se tem algum, que recursos existem para atender essa criança, e aí então vamos ver o que nós vamos fazer. Não, ele tem que ali naquela hora, naquela sessão, dizer alguma coisa para essa mulher. Chegou na frente dele e está depositando esse problema na frente dele. Então, o que acontece é que os psicólogos vão, nesta hora, utilizar muito mais, né, os recursos pessoais, respostas que são baseadas nas suas vivências, nas suas experiências, né, no conhecimento que ele já digeriu. E a resposta sai muito mais da própria pessoa do que do profissional. Profissionalmente, ele não vai encontrar todas, né, os apoios necessários para poder dar uma resposta que ele considere uma resposta adequada, que o deixe tranquilo, que o deixe seguro de ter dito a melhor coisa possível na hora certa, baseada em tais dados. Essa análise, quando ela é feita a posteriori, ela é feita na supervisão. É depois do atendimento que ele pode discutir como foi aquele atendimento, o que ele disse, o que ele sentiu, que reações que ele teve, rever esse atendimento de tal maneira que em um próximo atendimento ele seja mais preparado para responder. Mas aquela resposta e aquela reação ele já teve em relação àquele paciente. Isto gera nos psicólogos clínicos iniciantes muita tensão. Né? Quem trabalha em clínica e trabalha com alunos vive esta tensão. Né? A preocupação do aluno que não sabe se se comportou da maneira adequada, se disse a coisa certa, se teve a melhor, né, orientação para aquele caso.
né? E a dificuldade do professor de dar conta de uma orientação para a qual ele, professor, também não tem os melhores recursos, porque, de fato, a situação é uma situação na qual o problema não se encontra nem no aluno, nem no supervisor, mas é simplesmente uma profissão ainda nova, uma ciência ainda nova, que não oferece os conhecimentos todos que seriam necessários para a gente ter um bom atendimento. Bom, diante dessa situação, as defesas da instituição, as defesas dos supervisores, as defesas dos psicólogos são estas, quer dizer, restringe-se a situação, seleciona-se o sujeito e faça aquilo que todo mundo sabe fazer. E nós acabamos encontrando nas situações de estágio soluções que são absurdas para um mero, assim, para o senso comum, né? Eu acho que falei naquela mesa de diretrizes uma orientanda de mestrado lá na PUC. Ela trabalhava numa universidade, essa universidade em um determinado momento resolveu fazer um trabalho avançado na área de psicologia e desenvolver um trabalho numa comunidade, numa favela. Então foram um grupo de professores extremamente bem intencionados, bem preparados, um grupo de psicólogos trabalhar nessa favela. Quando eles chegaram lá, a demanda da população era a seguinte: eles tinham problemas de drogados, eles tinham problemas de alcoolismo, eles tinham problemas de violência na família, eles tinham problemas de crianças que iam mal na escola, e eles esperavam que os psicólogos dessem conta, né? Já que ótimo que eles tinham chegado lá, resolvesse o problema, já que tinham estudado psicologia, tal, então se encontra no problema de drogas, no problema de alcoolismo, no problema de violência familiar. Bom, qual foi a reação desse grupo? É uma coisa assim inacreditável. Eles foram para a escola da favela e começaram a fazer psicodiagnóstico nas crianças. Quer dizer, diante de uma situação, de uma demanda na qual eles não conseguiam dar conta, eles não tinham recursos na profissão, eles não sabiam como, né? Isso tudo faz também já algum tempo, essa psicologia comunitária tal estava no seu início, eles foram fazer o que eles sabiam. Pegar aquelas crianças e fazer testes, né? Bom, a ansiedade que isso gerou nos próprios professores foi tamanha que este assunto se transformou numa dissertação de mestrado, né? Quer dizer, quais tinham sido as tensões, os conflitos vividos naquela situação que tinham levado a essa solução, né? Bom, e eu ouvi de um colega meu aqui outro dia, conversando ali no hotel, que ele estava muito preocupado com a filha dele, que está estudando psicologia numa universidade extremamente bem conceituada aqui de um outro estado, e foi fazer um trabalho em psicologia hospitalar e recebeu a seguinte orientação: ela tinha que entrar, atender lá um paciente, e se o paciente estivesse dormindo, ela tinha que acordar esse paciente, como uma enfermeira, acordá-lo para poder aplicar um teste. Né? Então você vê reações que convergem sempre para a mesma posição. Quer dizer, diante do conhecimento, foge-se para aquilo que é conhecido. Foge-se para aquilo que está escrito, que tem um modelo de como fazer, de como atuar, que pode ser ensinado, que o aluno pode aprender, que pode fazer. Sem perceber que nós estamos fazendo uma reversão. Nós estamos colocando o paciente a serviço do psicólogo e não o psicólogo a serviço do paciente. O atendimento a serviço do ensino e não o ensino e o conhecimento a serviço da população, né? Então, a única maneira de se lidar com isso é a gente entender mesmo que a prática psicológica é o lugar que vai questionar as nossas teorias, que vai questionar as nossas técnicas e que vai mostrar tudo aquilo que nós precisamos ainda conhecer, desenvolver e preparar para poder ter uma atuação cada vez mais efetiva. Porque nessas condições é claro que cada vez menos as pessoas estão interessadas no atendimento do psicólogo, né? Porque esse atendimento acaba não resultando em nada de efetivo, né? Então, esta troca, esta inversão, fazer olhar para aquilo que não se sabe e olhar menos para aquilo que se sabe, é alguma coisa que causa muita ansiedade nos alunos do curso de psicologia. Porque vai contra o desejo deles. Eles passaram lá tanto tempo estudando, agora eles querem, né,
fazer aquilo que eles atuar, pôr em ação aquilo que eles aprenderam. Então é preciso trabalhar junto com o aluno esta visão de que a psicologia é nova, de que a psicologia não é suficiente, de que a psicologia não conhece tudo, de que nós temos alguns recursos, que eles são poucos diante daquilo que nós precisamos, tal. E ajudar o aluno a localizar, né, no que as suas teorias ajudam, no que as técnicas ajudam e no que elas ainda, né, não dão resposta, elas ainda não dão suporte. Transformando estes vazios, essas lacunas, em problemas a serem estudados, né? Em questões de pesquisa, em problemas a serem estudados, né? De tal maneira que, o estágio de psicologia, o trabalho do aluno na clínica psicológica, ganhe mobilidade. A clínica não pode ser um local de aplicação daquilo que se conheceu. Ele tem que ser um local de desenvolvimento da capacidade de atender, de usar os recursos que a profissão coloca à disposição e de gerar problemas, de apontar as necessidades de desenvolvimento da psicologia, a necessidade de desenvolvimento de novas técnicas, né? De tal maneira que o profissional que se forme seja um profissional com maior mobilidade dentro da sua área, né? E não alguém que pense que está aprendendo uma coisa estática para aplicar essa coisa estática, porque isso literalmente não existe dentro da psicologia. Então, é uma mudança que atinge professores, porque os professores também têm que saber que eles ensinam alguma coisa que é incompleta, e ao ensinar alguma coisa, mostrar os aspectos positivos e os aspectos ainda, né, incompletos daquilo que está sendo ensinado, o que se sabe, aquilo que ainda não se sabe, enfim, desmistificar um pouco essa questão do conhecimento psicológico como algo pronto a ser usado, mas mostrar a psicologia como uma ciência que está se fazendo, que está se desenvolvendo, que está crescendo. O que, se por um lado gera uma ansiedade maior, porque o profissional não tem um solo sólido para a sua ação, por outro lado abre uma oportunidade muito maior para os psicólogos de trabalharem e atuarem, né, no desenvolvimento da própria psicologia. Né? Enfim, é dentro desta visão que eu vejo a única possibilidade da gente, né, levar avante esse trabalho da formação dos psicólogos na clínica. Né? Quer dizer, um lugar no qual se usam algumas das coisas que se aprenderam, se entra em contato com tudo o que não se sabe e se gera problemas para a pesquisa e para o desenvolvimento da profissão. No que diz respeito às diretrizes curriculares, que foi um aspecto aí que o Jorge levantou, eu queria dizer que, em primeiro lugar, nós não temos um documento de diretrizes curriculares. Em nenhum momento a comissão apresentou o documento. A comissão apresentou um pré-texto, é um texto que é um pré-documento para discussão. Então, tudo que está nas diretrizes curriculares está totalmente em discussão, mas que faz parte, quer dizer, do espírito no qual estão sendo feitas essas diretrizes curriculares, a não linearidade do curso. Quer dizer, a ideia do núcleo comum dentro das diretrizes curriculares não é alguma coisa que vai ser feita no início do curso antecedendo o que virá depois. O núcleo comum e as ênfases específicas, o perfil específico de cada curso devem estar organizados por cada universidade de acordo com as suas intenções de uma maneira conjunta, né? Acontecendo paralelamente, não um antes, depois do outro. Né? Então eu estou preocupada com isso, porque a terceira pessoa que fala assim, vem o núcleo comum, depois não sei o que, não sei o que. E não é essa a ideia das diretrizes curriculares. A ideia das diretrizes curriculares é que o núcleo comum seja aquilo que é o mesmo nos vários cursos de psicologia. Né? Acrescentada, crescido de tudo o que aquele curso escolhe como a sua identidade, como que ele pretende desenvolver, mas não de alguma coisa que tenha que acontecer no tempo antes e depois. Não é um curso básico que tem que acontecer antes para depois o curso poder desenvolver os seus aspectos específicos, né?
Mas, enfim, como ele é ainda um texto em discussão, a gente espera mesmo receber todos esses tipos de contribuições para poder trabalhar nele, para poder alterá-lo. Ele também não é um texto fácil de fazer e para poder responder melhor, enfim, as questões que estão sendo levantadas pelos cursos. E essas observações são extremamente importantes porque são elas mesmas que vão mostrando para a gente no que esse texto deve ser mexido. Bom, então agora vamos ouvir a mesma coisa de pelo Marcos. Para tratar esse assunto, bom, preciso só corrigir. Eu não sou professor na São Carlos, eu sou professor na Universidade Federal de Santa Catarina. Isso. E só clarear, é uma coisa engraçada isso, mas fica difícil. Há um outro evento sobre currículo oculto na formação do psicólogo, que a Ana e o Sérgio Leite participam. Oi? Participaram, obrigado. Sim, mas está nesse programa, mas não é iniciativa do CFP. Apesar de serem dois conselheiros, aquilo é uma iniciativa do Sérgio, que pesquisa isso, e da Ana, que até lançou um livro ontem, que trata disso, mas foram apresentadas ali questões mais relativas às suas práticas de pesquisa profissional, práticas profissionais deles. Há duas mesas, há três mesas só, onde o Conselho Federal está participando no Congresso. Uma é esta, onde eu represento o federal na discussão sobre o serviço psicológico. O Marcos Vinícius, hoje à tarde, debate a questão da psicopedagogia. E a Ana, ontem, participava de uma mesa também sobre... uma mesa com os irmãos americanos, aí, os psicólogos do Chile, Paraguai, Bolívia, Uruguai e Argentina. De todo modo, quero dizer, para mim, pessoalmente, é uma agonia tratar esse assunto, porque há pelo menos, talvez 25 anos, eu tenho estado em mesa discutindo esse assunto. E parece que a gente discute bastante, e faz pesquisa, e mexe e tal, e a coisa não anda muito. Eu diria assim, os temas se apresentam novamente, evidentemente aclimatados para o novo momento, mas eles se apresentam. E eu quero, ao dizer isso, dizer, penso que estamos começando a resolver essa repetição deste problema com a criação da ABEP. Tenho grande expectativa e estou convidando vocês, membros da mesa e todos os presentes, a que nos empenhemos para consolidar a Associação Brasileira do Ensino da Psicologia como um espaço onde esse tipo de debate tenha continuidade, consequência, porque é o que vai poder ser um instrumento de alteração dessa situação para as nossas vidas, como formandos e como formadores na área da psicologia. A Associação Brasileira de Psicologia foi estabelecida finalmente nesta sexta-feira. Temos presente um membro aqui da nova diretoria, da diretoria da ABEP. E ela, estou dizendo isso para os estudantes também. Para os estudantes, ela poderá ser um excelente instrumento de buscar que os problemas que nós estamos tratando hoje, as dificuldades, as limitações da prática profissional no curso de psicologia, não continuem sendo estendidos para o futuro de vocês. Aí eu vou contar para vocês os tópicos que eu tinha listado, para poder ir dizendo assim, eu listei isso, não vou tratar, porque foi tratado, e aí vou escolher as coisas que podem ajudar a colocar alguma contribuição nova a esse debate. Eu tinha escrito, a prática polariza e dá sentido ao estudo teórico, colaborando com a ideia de que a gente não tem que estudar a teoria e então ir para a prática. Se você está atuando, isso dá um sentido para aquilo que você está estudando. E, aliás, provoca uma vontade de estudar que, às vezes, faz falta no segundo ano, frequentemente, final do primeiro ano. Segundo ano, nós temos a primeira crise aí dos estudantes, que é a crise do... Não era isto que eu vim buscar, né? E aí, quando você está atuando já nesse período, tendo a chance de estar... Quando o aluno está tendo a possibilidade de trabalhar a partir do lugar que a psicologia estabelece, ele tem mais vontade de estudar. Estou afirmando isso da minha prática e de uma pesquisa que estamos tocando em Florianópolis. Ele tem mais vontade de estudar e buscar teoria.
A segunda coisa que é óbvia, ninguém parte do zero. O aluno que entra no primeiro semestre da psicologia, se ele for trabalhar com alguma coisa, com um grupo de intervenção social, com um grupo que esteja trabalhando no seu curso, não dá para você dizer, mas ele não pode fazer nada. Não, ninguém parte do zero, né? Você sempre tem alguma coisa que você pode contribuir para uma análise e encaminhar aquilo que alguém esteja lhe orientando. A prática permite identificar, eu estou chamando de prática, a prática, a atuação prática do aluno no curso permite identificar as virtudes do conhecimento acumulado. Ou seja, poderá ajudar a gente a entender que pode haver determinadas orientações, até para essa situação do suicídio que a Marília estava falando, que eu posso nunca ter enfrentado uma situação de suicídio, mas eu posso ter um tipo de informação que é para uma situação de crise que me ajude a enfrentar esta situação que eu não tinha esperado encontrar e que de repente aparece na minha frente. Se você mexe com psicologia, certamente isso tem boa chance de acontecer, não só em consultório. A prática permite também identificar os limites e insuficiências do conhecimento acumulado. Foi o que a Marília tinha dito, assim, quando ela fala, o desconhecido está lá no serviço, é isso, eu posso descobrir que o conhecimento que estou estudando não seja suficiente para dar conta desses problemas. A prática possibilita a situação de crítica ao conhecimento, não só da sua insuficiência, mas da sua adequação. Estou sendo preparado para trabalhar com uma certa população, isto não se encaixa com a população que estou encontrando, isto é um problema do conhecimento que estou adquirindo. Eu critico este conhecimento, essa postura crítica em relação ao conhecimento talvez seja um dos principais instrumentos para a formação e para o estudo da psicologia. A prática possibilita a exploração e ou identificação de novas alternativas. Ou seja, estou aqui nessa situação, o que é que eu posso inventar aqui, já que o conhecimento que adquiri não foi suficiente para isto. A prática favorece o amadurecimento pessoal e isto se repercute para o resto da formação. Talvez isso atenda um pouco à expectativa do Jorge, que eu trate da questão da ética. É uma complicação falar de ética na formação, porque os psicólogos frequentemente tratam a ética como a lista do que eu não posso fazer. E não a lista, ou a orientação, ou a reflexão daquilo que deve consistir, em que deve consistir a minha prática. Isso é balizado eticamente. É balizado quando eu escolho a população com a qual eu vou trabalhar, quando eu escolho as técnicas com as quais eu vou trabalhar. Então, não é que nem essa moça lá que fez a autópsia psicológica, da Suzana Marcolino, é que ela diz assim, não, eu estou impedida eticamente de dar informação sobre as pessoas que eu entrevistei. Né? Nesse caso, eu diria assim, é uma situação legal para dizer assim, querida, você está mesmo impedida, a ética diz, você não pode dar. Mas a ética devia dizer para você o que você faz nessa situação. Você não dá uma informação de forma ingênua que permita corroborar com a tese que pode ser inverídica, parece, estão dizendo que é inverídica, só que a sua informação corrobora com uma tese ou com outra, e pode corroborar com a mentira. Então, como é que você, quando eu penso em ética, estou pensando numa coisa que me ajuda a atuar e não a não atuar, que é o como a gente mais costuma entender a orientação e a definição ética. Com esse amadurecimento pessoal, permite ao estudante que vai ser psicólogo, porque a partir desse lugar em que ele está, ele não aprenderia isso em outro lugar. Na hora em que eu digo, eu sou estudante de psicologia, eu estabeleço um lugar de onde falo que faz com que até os namorados e namoradas se comportem diferentemente com a gente. A mãe da gente, a minha mãe falava sempre, nossa, eu paguei seu curso e você nem interpreta meus sonhos. Estabelece uma... Eu brincava respondendo, se eu interpretar, eu nem sei fazer isso, mas se eu interpretar, a senhora vai parar de pagar o meu curso. Então, até em casa a gente muda, porque a gente é estudante de psicologia. Claro que a gente muda sendo estudante de qualquer coisa, mas a psicologia tem aí um elan, uma coisa de que a gente lê pensamento. Esse tipo de besteira que se diz da nossa formação, ela tem uma presença social e ela impacta
as pessoas com quem a gente trabalha e a gente mesmo, a partir da hora que a gente diga que está nesse espaço. Esse amadurecimento, pessoal, que a prática permite e que assistir aula não permite, é isso o problema. Quer dizer, não, eu não sou autor, eu não me desenvolvo moralmente, eu não me desenvolvo em termos de amadurecimento, pessoal, assistindo aula. Não me desenvolvo. Não adianta ficar vendo alguém falar para me desenvolver. Eu preciso fazer coisas para me desenvolver. E aí, bom, a prática facilita a transferência da força do professor como fonte de avaliação para as consequências do meu trabalho como fonte de avaliação. Então, o professor me disse, se alguém falar, vou me matar, você diz, ah, é? Fale mais sobre isso. E a pessoa então fala, não vou só falar, vou demonstrar, e se atira da sua janela. Bom, não deu certo. A orientação do professor não deu certo. Mas eu digo, não, mas o professor me ensinou isso, eu vou ser avaliado e vou tirar 10. O cara pulou da janela, mas eu vou tirar 10. Então, não é o que o professor me falou que interessa, ou a avaliação que ele vai fazer a meu respeito, mas a consequência daquilo que eu faço. Como é que isso repercute na vida das pessoas com quem eu lido? E essa transferência da fonte do critério de avaliação do professor, da escola, para o resultado prático da minha ação, é uma coisa super relevante para a formação. É outra coisa possibilitada quando eu introduzo a prática como algo mais cotidiano na formação. E, por último, dizer que, por último nessa primeira parte, dizer que a própria legislação que trata do assunto, que é produzida na ditadura militar, foi Ernesto Geisel que assinou a lei, que sancionou a lei que trata de prática profissional nos cursos de graduação. E depois foi o Figueiredo que assinou um decreto que define estágio. A própria descrição do que é estágio na ditadura militar, que a gente sempre espera uma coisa retrógrada e tal, diz, aqui para mim surpreende, que diz assim, quando você vai fazer estágio, você vai se desenvolver profissional, ele fala, social, profissional e culturalmente. Então, a dimensão social e a dimensão cultural estão colocadas juntas com a dimensão profissional, que é uma coisa de dizer assim, é impossível, em qualquer lógica, mesmo nas mais atrasadas, pensar que o problema da formação profissional na universidade seja uma questão de técnica profissional. Você está tratando de desenvolvimento e habilitação para social. Eu vou viver numa sociedade, preciso estar preparado para isso, e aí devo tratar isso, a dimensão cultural deve ser tratada também. Aí eu queria dizer para vocês que existe um curso, pelo menos na América Latina, que permite formação universitária sem aula. Só para dizer assim, que quero radicalizar um pouco essa coisa. A Universidade Simão Rodrigues, na Venezuela, não conheço, vou conhecer agora em junho, durante o Congresso da CIP. A Universidade Simão Rodrigues tem um curso em que a pessoa entra pelo vestibular mesmo, normal, e aí escolhe, eu vou fazer o curso convencional ou vou fazer o curso experimental. No curso experimental, um curso na área da saúde, a pessoa vai imediatamente para um posto de saúde ser, se eu não estou enganado, porteiro do posto de saúde. Então ele entra como porteiro, vai ser agendador, e ele vai andar o posto todo, vai aprender, poderá fazer cursos, porque o tutor dele na universidade, ou ele pensa, bom, isto aqui vale a pena eu aprender com aula. Então ele vai lá, se inscreve, assiste um curso, uma disciplina, o que seja. Ao final de um certo período, de tamanho definido por ele e pelo tutor, ele diz, estou pronto para ser, para receber meu grau. Há uma banca, 3, 4 professores se sentam, trabalham com ele 1, 2 dias num seminário, ele apresenta, conta o que estudou, o que fez, onde foi, e os caras dizem, você já está bom para ser considerado um graduado, e lhe dão um título. Ou dizem, cara, está faltando isso aqui, você vai fazer, vai procurar em tal lugar, você não estudou tal coisa, você não experimentou tal coisa, então, e aí ele vai fazer, depois volta e tenta ganhar o título dele. Eu não tenho certeza de que esteja em funcionamento, eu recebia regularmente os boletins desse centro de ensino, e
E tinha lá quem que estava sendo graduado, quem que estava pleiteando, tinha um monte de informações muito interessante. Só para dizer assim, nós temos uma visão que é caduca, de que teorias e sistemas eu só aprendo se eu estiver sentado na frente de uma pessoa que sabe epistemologia, que sabe história da psicologia, etc. Não, há outras formas disso, não vou explorá-las agora. Aí, porque estou apontado para cá pelo federal, fiquei achando que tinha que dar alguma informação de como é que está esse assunto nos cursos. O Jorge falou muito sobre como está apontado pelo documento preliminar das diretrizes curriculares. Eu queria dizer para vocês assim, nos cursos, primeiro, tem nota mínima para passar em estágio. Você precisa tirar 6, geralmente. Isso é um problema grave. Estamos de acordo que é um problema grave? Quando eu tiro 6, quer dizer que eu sou 60% o profissional que deveria ser. Então, cada vez que eu prestar um serviço, eu estarei prestando 60% do serviço que você precisaria ter. Então, eu precisaria, inclusive, escrever na minha porta. É. Cobrar menos. Devia cobrar 60%, eventualmente. Eu tenho que chegar numa organização e dizer, caras, eu posso tratar de 60% da organização. Aí teríamos que escrever na carteirinha do conselho, assim, nota no estágio. Um problema. Um problema porque a gente trata a prática profissional de estágio como a gente trata as disciplinas, em que eu posso não saber responder uma pergunta do professor. Então, eu posso dizer para o cara que disse, eu quero me matar, eu digo, olha, faltei esta aula. E aí, tirei 6. Isso devia estar lá nos outros 4 que eu não... Né? Bom. Segundo, existe essa ênfase que o Jorge fala no final do curso, evidentemente, você tem que ter feito não sei quantas disciplinas para poder entrar em contato com alguém. Problema. A avaliação fica diluída, né? Fica essa coisa assim, todos os professores já devem ter recebido um aluno que achavam que não devia se formar. Mas ele tem 9, 10 com os outros professores, ele já fez um estágio, ele já... E não é só na psicologia, eu era diretor de um centro universitário que tinha 6, 7 cursos, em todos os cursos nós tínhamos esse problema. Essa diluição da avaliação era muito complicada e a prática, como ficava só lá para o final, porque na prática é onde essa dificuldade aparece mais, aí ficava, pô, mas nós já deixamos essa pessoa fazer 4 anos, agora vamos segurá-la? Bom, problema. Os estágios são restritos ainda, geralmente, a essas 3 áreas mais famosas, que é uma taxonomia superada, a gente está sentindo que é, que tem que mexer nisso, né? Mas é uma outra característica que tem. Há cursos com estágio que começam mais cedo, estágios mais antecipados. Assim, o FMG, por exemplo, a partir do 7º período, do 7º período, né? Tem, 7º semestre, tem 60 horas de estágio, a FRJ a partir do 5º. A PUC de Minas, a partir do 5º, mas lá são 11, então você vai ter 3 anos ainda, 3 anos e meio de prática. Há cursos com ênfase nos extracurriculares, a UNB, a UBRA. A UBRA é uma universidade que tem toda a parte aí, uma universidade luterana. Eu usei o documento da UBRA de Manaus. Há muitos cursos onde a prática é acompanhada à distância pelos professores. Na minha universidade, é possível que eu nunca vá ao local de estágio, que eu nunca vá com os meus alunos a campo, e só o supervisione pelo que eles contam para mim. Eu vou adiantar aqui, eu por último ia dizer, talvez o mais grave problema seja achar que prática é atendimento clínico. Que serviço psicológico, todos os exemplos, eu fiz questão de andar junto com os exemplos que a gente dá são sempre de atendimento clínico. Eu andei junto nisso exatamente para poder dizer assim, talvez isso seja o mais grave quando a gente trata de serviço, de serviço psicológico nas escolas. Isso. Perfeito. Não, é que a nossa mesa... Isso, isso. Não, não tô querendo criticar o que você falou. Então, é que a nossa mesa, ela é o serviço. Ela não é a clínica.
Tá certo? Então, na fala da Marília, faz sentido. Eu não conheci o título do seu trabalho. Ele me pediu que eu falasse daqui. Isso, eu não conheci o título do trabalho porque não foi publicado. É, mas a nossa mesa chama o serviço psicológico, não a clínica. Essa identidade de clínica e serviço cria muitos problemas, inclusive a ideia de que a supervisão seja ouvir o aluno contar o que aconteceu, que é o modelo clínico de supervisão, tá certo? Então, isso repercute, eu vou tentar mostrar no debate, repercute para muitas dimensões da nossa vida. Bom, há cursos que privilegiam, essa coisa da clínica, há cursos que privilegiam o estágio em clínica. Então, estágio em clínica são 360 horas, outros estágios 180. Eu tenho o nome de algumas escolas, né? Há pelo menos duas em Santa Catarina que fazem isso. Eu vou parar, eu estou completando agora 21 minutos, vou parar, a gente já combinou 20 minutos. Mas queria só sublinhar que existe a necessidade de a gente pensar, primeiro, serviço não é clínica. Talvez o atendimento clínico exija um pouco mais de tempo de casa. Talvez. Não estou querendo nem afirmar, nem desafirmar. Tenderia a achar que sim, é bom deixar o aluno amadurecer o seu curso para ter um paciente, para ter essa relação, duas pessoas num lugar conversando. Mas há 1 milhão de outras alternativas de atuação na psicologia que um aluno, inclusive de primeira fase, pode entrar e começar a colaborar. Não é que ele vá atuar sozinho, mas ele vá colaborar com grupos de atuação dentro do curso. Eu tenho vivido isso, e que dentro do curso, e que ele vai aprender. Então, ontem, um grupo de alunos de primeira fase terá andado à tarde com um grupo de alunos de segunda, quarta, sétima e oitava fase do meu curso, entrevistando prostitutas do Baixo Meretriz, no centro de Florianópolis, num projeto que nós temos lá de intervenção comunitária. Estão aprendendo a reconhecer o ambiente. Elas não vão, nem entrevistam as pessoas da primeira fase, elas andam juntas, assim, e anotam as respostas, aprendem a reconhecer determinadas prostitutas que são mais referência, aprendem a reconhecer alguns cafetões que atuam ali na área, quem que é bravo, quem que não é. Estão lá andando, aprendendo a reconhecer, e estão aprendendo a ler a cidade, inclusive, de uma outra forma. Quem já fez esse tipo de abordagem de campo, né, tanto de prostituta, menino de rua, o que seja, vê que a cidade muda, é outra cidade o lugar onde você trabalha, você faz esse tipo de coisa. Então essas pessoas estão se aproximando disso. Então é possível perfeitamente você ter, eu estou insistindo na primeira fase, assim, para dizer, eu estou tentando radicalizar um pouco, né? É possível você ter aluno na primeira fase andando, trabalhando junto com outros alunos e aprendendo a olhar o mundo deste lugar, estudante de psicologia ou psicólogo em formação, e isso certamente terá uma ampla repercussão na sua formação. E o que eu tenho vivido é uma experiência, tanto com o pessoal de iniciação científica, que a gente falava, mas é porque ele quer ser cientista. Não é, porque ele está atuando dentro do curso, durante o seu curso de graduação. Então, essas pessoas não têm a terceira crise. Eu falei da primeira, tem a segunda, vou falar só da terceira, lembrar a terceira, que é a crise do formando, né? Que é aquela, ai meu Deus, eu não sei nada. É generalizado, assim, no quinto ano, os alunos acharem que não aprenderam nada. E esses alunos que fazem isso, que têm bolsa de iniciação científica, ou que atuam desde cedo, não passam por essa crise. Isso é uma coisa que a gente está observando, ele está sistematizando, não passa pela crise do eu não sei nada. Sempre dizem, eu sei, e isso dá uma certa tranquilidade para enfrentar o mundo profissional. Passei 5 minutos, me desculpem. Muito obrigado pela atenção. Perguntas? Comentários? Falas? Gostaria de fazer uma.
para confirmar, mas a UBRA, se eu não estou enganado, tem essa coisa de privilegiar a clínica. Então você tem um estágio, 360 horas em clínica, um educacional 180, um organizacional 180, e aí é estágio, aquilo que acontece no quinto, a partir do quarto ano, né, no quinto ano, e tem um deveria ter, segundo o documento, um supervisor local, e a supervisão de um professor, e, bom, é esse tipo de coisa. E aí você vai ter, esse estágio, ele é um espaço da prática que é credenciado para dizer você vai ser psicólogo. Quando a gente está defendendo, é isso, para a UBRA e para todo mundo. Então, o extracurricular é o que você não teria obrigação de fazer para poder receber o título de psicólogo. Isso é o que é chamado extracurricular. No caso aqui que nós estamos conversando, acho que os três estamos concordando com a ideia de que a prática seja antecipada, você não está falando que você vai fazer prática para ser psicólogo só. Você está falando até para ser bacharel, até para poder qualquer coisa você tem prática a realizar. Então eu diria... Bom, é isso. A UBRA chama de extracurricular o que é um projeto que não é exigido para a formação. Mas eu estou querendo distinguir isso desta outra coisa que estamos falando, que é todo aprendizado deveria ter prática. Não é isso que a UBRA diz. Pois não. Eu faço questão porque eu sou da UBRA de Manaus. E não tem estágio extracurricular. Eu acho que é uma informação equivocada. Os nossos estágios, psicopatologia, 240 horas, isso nas diretrizes. A matrícula é 8 créditos, mas são 240 horas, clínica o mínimo é 320, organizacional e escolar, organizacional 340 e clínica 340 e escolar 320. Por semestre, todos eles obrigatórios e supervisionados academicamente e no local de estágio. E extracurricular, aí são outras coisas, são convênios feitos com o IEL, que são instituições que lidam com as empresas do Distrito Industrial, mas que não são supervisionados pela instituição. Portanto, ela não se responsabiliza. É apenas uma intermediação que a instituição faz para fins assim, de emprego. Mas não, já tivemos esse tipo de acusação e foi uma acusação que o CRP tem feito à UBRA, que a UBRA coloca estagiários que não são aptos até por mais de 2 anos no mercado de trabalho, ocupando vagas de profissionais. Né? E isso não é verídico. Eu falo com o coordenador do curso. Então, não pensei que estivesse acusando a UBRA de nada. Achei que estava descrevendo uma situação que a gente vive. Porque existe a informação. É um caderninho da UBRA, Unidade Manaus, e que traz... As horas é o que eu falei. Sim. Semestre, e na realidade, 800 ou 900 horas. Uhum. Em cada estágio. Isso. E no local, unicamente. Perfeito. Bom, de novo insisto, não pensei que estivesse acusando. Estava dizendo assim, a UBRA é uma das universidades... que citei várias, e que tem essa diferença de horários. Você está me dizendo que não é 360, é 320 para a clínica, né? Isso. Perfeito. Então, não pensei que estivesse acusando, até não sei nem como tratar disso. Porque, na verdade, eu estava dizendo, eu não sei o que o CRP... O que o CRP está fazendo com a UBRA, eu não conheço, porque não foram eles que deram informação. Eu usei as informações a partir de um caderninho da UBRA de Manaus, e que eu entendo o que você está dizendo assim. Isso, e que você está dizendo assim. Bom, no extracurricular nós não botamos supervisor. É isso que você está dizendo. Isso, então. Eu quis distinguir exatamente o que a UBRA faz como extracurricular, que eu percebi isso aqui, e de todos os extracurriculares, e aliás critiquei a minha universidade pelo distanciamento que tem dos alunos que estão em campo, eu distingui do que a gente estava falando, porque no nosso caso, a prática é uma tática de ensino.
Então, o extracurricular, se não tem supervisão, ele não é uma tática de ensino. É isso que eu estou trazendo. É uma prática qualquer, que não tem a ver com a formação. E aí, eu não, nem disse isso sobre a UBRA quando falei. Nem disse isso, mas agora estou falando. Há muitas iniciativas indicadas nos cursos que são desresponsabilização. Eu vou já te dar a palavra. Que são desresponsabilização da instituição. Portanto, não são práticas de formação de psicólogo. Eu estou um pouco ansiosa porque eu vou ter que sair, porque eu vou estar numa outra mesa agora, mas me interessa muito esse assunto dos serviços de psicologia. E uma das coisas assim, que eu queria trazer para ouvir um pouco mais de vocês é duas situações que a gente, de alguma forma, vive e ouve falar. Uma, acho que até a Guilhermina ontem estava falando sobre o lugar do serviço ser um lugar onde se pode orientar, inclusive, o aluno, não só de psicologia, mas todos os outros alunos, para orientar toda a sua carreira, né? Então, ser mais uma atividade do serviço, além das práticas, etc. E a outra é, como é a experiência de vocês ao lidar assim? Vamos dizer, é um lugar, como o Jorge estava trazendo, sou da Federal da Bahia, onde você tem um coordenador, que normalmente é o professor, tem uma ligação com os professores de supervisão, mas eles também não estão lá dentro. E como é que fica essa relação? Eu me lembro de uma situação que vivemos algum tempo atrás, onde o aluno de estágio, me lembrou um pouco essa Universidade da Venezuela, um pedacinho, onde o aluno tinha que fazer, ter uma experiência de dar um plantão. Uma parte da hora de estágio dele, ele teria que estar lá, atuando como recepcionista, como telefonista, como, enfim. E que vem um supervisor e diz, o meu aluno não vai fazer isso. Ele tem coisas mais importantes para fazer. Ele tem muita coisa importante para estudar e não tem tempo para isso. Isso é uma atividade funcionário, qualquer funcionário faz. E aí, como é essa relação, né? Na hora que a gente entende que pode ser diferente e quando a gente não vê que o trabalho de um plantonista poderia ser um trabalho de um funcionário, mas dele aprender, né, uma série de coisas no lugar do que está fazendo algo, desde atender, ter uma escuta telefônica, etc. e tal, como é, né, essa relação? Não sei se vocês têm uma experiência diferente, onde fica difícil, o coordenador não é o dono, não é o patrão, não é o... e ao mesmo tempo. E a outra coisa é esse lugar do serviço ser também um lugar, não é o do SOI, mas um lugar onde pode ser um serviço também de atendimento ao aluno. Nós já tivemos uma experiência próxima, onde tivemos um programa tipo SOS Formando, um SAA, que era um serviço de atendimento ao aluno para questões acadêmicas, questões pessoais, que não foi adiante, mas o que vocês pensam sobre isso? Olha, acho que é uma questão interessante essa do atendimento ao aluno, uma questão que a gente às vezes esquece de abordar, mas ela aparece em quase todas as faculdades, quer dizer, até onde os próprios alunos, porque é um local de estágio, onde os alunos estão trabalhando, podem atender outros alunos, outros colegas. Olha, eu vou responder a partir de uma experiência que eu tive. Eu não é um assunto sobre o qual de fato tenho me debruçado, refletido muito, então eu posso apenas... eu trabalhei em uma clínica que abriu, em um certo momento, o atendimento para os próprios alunos. E isto foi muito difícil para os estagiários da clínica. Era muito difícil. Eles ainda não tinham um papel profissional muito definido. Eles se encontravam com o seu, né, colega que estava sendo atendido em outras situações no ambiente da universidade, né? Isso dificultava muito, né, a manutenção de um papel profissional, de um papel de amigo. A coisa se misturava extremamente, gerava muita dúvida no aluno que era atendido com relação ao sigilo,
desse atendimento, porque eles tinham os mesmos grupos de amigos, de repente eles estavam paquerando o mesmo rapaz, coisas assim, o namorado era o ex-namorado, tal. Então, quer dizer, havia uma convivência muito forte. É, então, a situação ficava um pouco, atendido por ela, a situação ficava um pouco parecida com a que ele estava contando, que ele vai interpretar o sonho da mãe, né? Então, a coisa assim, porque assim, de fato, nós não, aquilo não foi um setor de aconselhamento que trabalhava numa orientação humanista, que achou que era possível, quis fazer essa experiência, fez e nós suspendemos, porque de fato não havia condições, era muito difícil, até acredito que em algumas coisas pudesse acontecer, mas era muito difícil para o estagiário, o atendimento mais difícil para o estagiário era este. Uma outra coisa que dificultava era que as situações vividas pelos alunos eram muito semelhantes às situações vividas por quem estava atendendo. É, que eram aquelas dúvidas em relação, vou me formar, quero ser psicólogo ou não, o que, que eu vou fazer depois e tal. Então era muito próxima a situação vivida pelo aluno da situação vivida pelo cliente, digamos, né? E isso era muito difícil também para o aluno que atendia responder a isso. Ele se identificava com o cliente, ele se identificava imediatamente com esse cliente, era muito complicado. Então essa experiência fez com que naquela faculdade, naquela época, se parasse a experiência. E foi lá, foi criado um serviço de atendimento ao aluno, que era então feito por psicólogos já formados. Havia um credenciamento de psicólogos, havia um convênio para atendimento ao aluno por preços mais baratos. Quer dizer, a faculdade criou um serviço, condições de indicação, de credenciamento de professores, um certo convênio de atendimento a um preço mais barato, para o aluno poder ter um atendimento e pronto. Aquilo não foi adiante, mas é um assunto que precisa ser pensado mesmo. Agora, essa questão que você está colocando da relação de professores com supervisores, eu acho que é alguma situação muito específica, né, daqui, que eu não vejo como alguma coisa mais genérica. Mas existe um assuntinho que está assim piscando na minha cabeça, alguma coisa que eu gostaria de falar. Vem um pouquinho, quer dizer, vocês viram que eu reagi à observação dele, a coisa de clínica, eu saí defendendo, não, mas me pediram para falar de clínica, tal, pá, né? Então, de fato, me pediram para falar de clínica, eu vim falar de clínica, mas não é esse o assunto, não, porque a questão é, e eu acho que ela está sendo tratada de algum modo nas diretrizes curriculares, eu que sempre trabalhei em clínica, né, e acompanho, obviamente, todos esses modos de se encarar o curso de psicologia e essa certa acusação, os cursos só preparam para clínica, estágio sempre mais fortalecido, enfim, ninguém está olhando para as outras áreas, os currículos, o currículo oculto é o currículo de clínica, não sei se é isso que foi dito ontem ou não, mas em geral essa fala existe e tal. De alguma forma, eu vejo que nas diretrizes curriculares esse assunto está sendo tratado melhor. Como eu vejo? No estágio de clínica, trabalham-se muitas daquelas competências básicas para o psicólogo, né? Então, eu acho que é colocada na clínica muita coisa que não é exclusiva da clínica. Então, todo o trabalho de preparo de aluno para entrevistas, a supervisão das entrevistas, né? Então, toda aquela, seja em que abordagem teórica for, essa questão de identificação com o problema do paciente, de não saber o que responder, as técnicas, né, de entrevistas, as diretivas, as não diretivas, as semidiretivas, você deixar o sujeito falar, você saber quando você interrompe ou não, quando você focaliza e tal. Toda a questão daquela observação do sujeito, a verbalização, a postura, a expressão do rosto. Para mim, quando eu estou desenvolvendo isso no aluno, eu não estou fazendo um trabalho de clínica. Eu estou preparando ele para uma atuação em psicologia, seja onde for. Se ele está lá observando as prostitutas na Estação da Luz, onde for, ele tem que saber entrevistar, ele tem que saber fazer uma leitura corporal dessa pessoa, né? Ele tem que saber observar essa pessoa, ele tem que estar sensível para o relacionamento que está sendo estabelecido entre eles, se ele está fazendo um trabalho de pesquisa, o que for, para mim são competências básicas mesmo, mas que até hoje, um pouco pela maneira como os cursos se formaram, são desenvolvidas na clínica. Quer dizer, é o estágio de clínica quem se ocupou disso ao longo dos tempos. Então eu acho que nas diretrizes curriculares a ideia de um estágio comum, de um estágio que é comum, libera também um pouco a clínica desta carga de que tudo clínico, não é que tira, coloca numa área comum, coisas que de fato são comuns, né? Mas que, de
de certo modo, nos currículos, acabou sendo desenvolvido na clínica. Então, eu não discordo de que os currículos tenham todos uma tendência clínica, porque eu acho que foi a clínica quem pegou essa parte comum para ela e foi trabalhando isso. Eu acredito que as diretrizes curriculares corrigem um pouco essa distorção na criação de um estágio comum para todas as áreas, independente do perfil do psicólogo que a instituição quer desenvolver. Então, eu não sei se você quer falar agora, Jorge? Ela está falando. Ah, da experiência de vocês, tá. Tem uma balinha aqui, ó. Se vocês quiserem. Uma bala. Eu acho, mas a pergunta diz respeito a exatamente esse serviço. Tem um problema na nossa área, uma parte importante do mercado é a própria área. São as pessoas que são supervisionadas ou que são terapeutizadas pelos profissionais, né? Então, é muito forte essa coisa na nossa área, como nós mesmos alimentamos a nossa profissão. Antropofagia ou autofagia da profissão, é a piada que a Marília está fazendo. Então, mas é muito forte isso. E quando a gente discute isso de trazer, de fazer o nosso serviço, atender alunos, você pode estar aumentando esta probabilidade. Então, eu quero pegar para ver se tem por trás essa pergunta uma outra questão, que é: será que a gente acha que estudante de psicologia ele tem uma probabilidade maior de precisar desse tipo de atendimento? Porque se a gente não pensa isso, é um caminho. Se a gente pensa isso, é outro caminho. Por exemplo, um aluno que entrou numa crise, muitos alunos mudam-se de cidade, saem do terceiro, segundo grau, naquele momento, são muitos alunos de 17, 18 anos, que mudam de cidade para estudar. Param de ter os pais junto, param de ter deixam muitas relações afetivas na sua cidade. Então, é uma grande transformação na vida dessas pessoas. O que pode implicar em determinados tipos de crise. E que podem exigir intervenções rápidas. Não dá para deixar, às vezes, um aluno ficar muito tempo naquela crise, porque ele fica numa situação complicada. E a gente percebe isso na sala de aula. Então, se você tem um ou outro aluno que teve um problema por causa disso e encaminha para a clínica da escola, eu acho super razoável. Por quê? Porque você tem alguém que poderá tratar disso. E o que a gente faz? A gente contata um professor, a gente manda direto para um professor que trabalha no serviço para tratar disso. Então, agora, se a gente pensar, todos os alunos de psicologia precisam passar por terapia, bom, certamente não poderia ser com o serviço da escola. Eu acho que é nesse sentido que a Marília tinha levantado. Agora, para mim, a discussão é como é que a gente faz com que os pedidos apresentados, pelo menos pelos alunos da psicologia, a um serviço da escola, extrapolem a clínica. Então, nós temos muitos alunos com problema de concentração, não sabem estudar, não sabem se organizar para estudar. Muitos, muitos. Isso não tem nenhuma relação terapêutica necessariamente envolvida, e seria super legal que a gente provocasse o serviço de atendimento psicológico para esse tipo de problema. Como que eu me preparo para ser um estudante que consiga ficar concentrado mais tempo, estudando, organizando minha vida de uma forma mais produtiva. E isso, inclusive, se generaliza para outros cursos. Então, se a gente olha para o serviço de atendimento psicológico como um serviço que tem muitas possibilidades de atuação, penso que a gente ajude os próprios alunos a terem outra visão do que seja a prática profissional. De novo, eu quando falo assim, temos um problema, há ênfase em clínica. Não estou acusando a gente de fazer uma coisa errada. Estou dizendo, temos um problema. Mas qual é o problema? O problema é que não vai caber tanto psicoterapeuta no Brasil. Esse é o problema. O futuro da profissão não está na psicoterapia. Porque não vai caber. Hoje, somos 160 cursos funcionando. Nem todos estão formando pessoas ainda, há uns 30 que ainda não formaram, mas são 160. Há outros 110 planejados. Se continua essa coisa de vamos formar clínicos, não vai ter.
A não ser que a gente combine que todo mundo contrata todo mundo e aí a gente fica se alimentando completamente. Ou não vai ter. O futuro da nossa profissão, e é isso que talvez precise ser entendido quando nós estamos discutindo as práticas no começo do curso, porque no começo do curso você vai abrir outros tipos de prática como perspectiva, o futuro da nossa profissão está, por exemplo, nessas práticas que chamamos de compromisso social, de atendimento à população, instituições, etc., que certamente ali nós vamos conseguir ainda explorar, criar novidade e tal. Agora, o mercado da psicoterapia, o mercado de trabalho da psicoterapia, não é inelástico. Não é elástico, ele é inelástico. A menos que haja uma mudança na linha do governo, haja um crescimento econômico surpreendente, que os brasileiros todos possam contratar esse tipo de serviço, né? Ou nós vamos ter alguma quantidade de profissionais atuando em instituições com psicologia, com psicoterapia, mas não vamos poder ter todo mundo trabalhando nisso. Então, esse é o problema. Não é uma coisa assim de, nós estamos errados, olha lá. Não. É assim, ó, gente, tem um problema que bate aqui na nossa mesa no sentido de dizer, vamos... Não existe uma palavra em português, eu uso, acho que até será errado no meu resumo, mas é tempranamente, é uma expressão boa do espanhol, vamos tempranamente, né, fazer com que os alunos comecem a atuar. Porque ao atuar na primeira, segunda, terceira, quarta fase, certamente não atuarão como psicoterapeutas. E já estarão descobrindo e percebendo que há outras coisas que podem fazer além desse assunto podem expandir sua visão da psicologia. Talvez seja até o caso de dizer, a psicologia precisa mudar a visão que ela tem dela mesma. Eu tive uma notícia esses dias de que há mais psicólogos trabalhando em segurança pública do que na área da saúde no Brasil. Na área da saúde institucionalizada, né? Psicologia hospitalar, posto de saúde, essa coisa. Não sei se é verdade, mas é um pessoal que... São policiais psicólogos que contaram isso numa reunião. E vamos até fazer um evento nacional de práticas profissionais na área da segurança pública. Eu sou da comissão organizadora. Agora, talvez já sejamos muito menos psicoterapeutas do que imaginamos, mas nos nossos cursos estejamos alimentando uma visão equivocada do que seja o nosso mercado de trabalho. Antes de passar a fala, quero dizer o seguinte, existe também alguma coisa que nós estamos caminhando, nós psicólogos todos, que é o desmanche dessas divisões, né? Clínica, educacional e tal, e de fato, naquilo que hoje nós chamamos de psicologia clínica, nós temos uma série de trabalhos, uma série de atuações que até onde elas estritamente caberiam numa área de psicologia clínica. Então, quando psicologia clínica, fala o Marcos, psicoterapia. Bom, que psicoterapia ele está se referindo? Então, eu vou perguntar, um atendimento breve, né? Um aconselhamento, um plantão psicológico, né? Então você tem uma série de atendimentos que eles são psicoterapia, eles têm efeitos psicoterápicos, eles são psicoterapia, eles não são psicoterapia, o que eles são, né? Eles estão numa área de saúde mental, eles estão numa área de psicologia clínica, como que você vai distinguir claramente essas duas áreas? Então essas próprias áreas, de alguma forma, elas têm que se desmanchar enquanto nome, ou que se redefinir pelo menos, né? Porque graças a Deus, nós estamos ampliando totalmente as áreas de ação do psicólogo e as estratégias de ação do psicólogo, né? De tal maneira que nós temos várias estratégias hoje que você já não teria dificuldade de dizer exatamente aonde você a situaria, o que vai defini-la, né, numa área ou não, é o lugar onde ela acontece, é o tipo de abordagem sobre a qual ela acontece, o que vai realmente defini-la, porque ela está trabalhando em cima, ela tem fins curativos, se ela é preventiva, ela não é, tal. Então é muito, muito difícil essa classificação. Então, isso é alguma coisa que eu acho que ainda é tendência nossa, da nossa geração, né, de pensar ainda nessas categorias, mas que a gente vê que hoje elas, de fato, já estão muito mais diluídas. Eu acredito que é alguma coisa que as diretrizes também estão se preocupando, né, de desmanchar um pouco, né, esse modo que nós temos de pensar a psicologia em três grandes áreas, educacional, organizacional e clínica. Isso não faz mais sentido diante das novas estratégias de atuação do psicólogo, dos novos locais de atuação do psicólogo, né? Eu acredito que não é mais o lugar da atuação que vai definir o tipo de psicologia que a gente está fazendo.
tempo, na verdade, eu queria fazer algumas colocações um pouco pela minha ansiedade. Eu estou coordenando um curso de psicologia que está na metade do curso aqui em Sergipe, da UNIT. Então, tinha muito essa preocupação da clínica ser formada só no final do curso, a prática que não começa. Por um lado, é difícil isso, por outro, né, eu acho que a gente se beneficia de não ter já algumas coisas que já estão colocadas dentro da instituição, dentro da universidade, e temos a possibilidade de inovar, né? Não necessariamente acertando, mas tentando fazer diferente. E eu queria colocar essa questão da clínica, assim, primeiro que eu acho que a formação clínica, eu acho que o olhar que se dá para isso em termos de prática é que é complicado, porque se pensa na psicoterapia, né? Porque eu acho que a formação clínica, pelo menos na minha experiência profissional, ela foi muito importante em termos de escuta, da relação, da entrevista, talvez, mas principalmente da escuta. Não importando onde eu trabalhasse, isso sempre foi uma coisa que me ajudou muito. Por isso, hoje, na universidade, eu acho que essa é uma coisa importante. Não necessariamente para ser psicoterapeuta, mas é na clínica, na verdade, que a gente aprende a escuta psicológica, que ajuda em qualquer local de atuação, em qualquer situação. Mas eu queria fazer uma pergunta, era se algum de vocês conhece alguma experiência de serviço de psicologia ou dentro do curso de psicologia que tem experiência de estágio que possibilite a atuação multiprofissional. E também a minha preocupação, assim, o curso de graduação precisa ter o serviço de psicologia, né? Na universidade, por exemplo, a gente está até já com um projeto para isso, pensando numa possibilidade multiprofissional, mas também existe, em toda a universidade existe isso, outros tantos serviços onde os alunos de psicologia podem fazer estágio, né? Hospital universitário, clínica odontológica, de reabilitação, enfim, existem outros tantos serviços, a empresa Júnior, né? E, então, eu queria saber se algum de vocês conhece essas experiências. Vou responder uma parte, e os multiprofissionais provavelmente, né? O que eu vou falar é uma outra coisa. Quer dizer, bom, eu realmente sou, isso agora é uma posição pessoal minha, eu sou totalmente contrária à clínica só no último ano. Eu acho isso um total absurdo, né? Mas acho também que a clínica antes ela tem que ser desenvolvida de uma outra maneira. O estágio de clínica, ele não. No último ano, o estagiário pode ter o seu paciente sozinho e tal. Mas eu penso também que nós pensamos em estágio de psicologia clínica de maneiras engessadas. Quer dizer, aquilo que o aluno vai entrar numa sala, vai atender um paciente, pronto, depois ele vem aqui contar o que ele fez. Ou que vai ter um espelho onde o outro aluno está estudando. Eu acho que essas maneiras são totalmente assim. Até, tá bom, elas têm o seu sentido, mas nós não podemos ficar só nisso. Então, nós pensar em adiantar um estágio é também pensar em novas formas de atuar em clínica, é pensar em novas formas de supervisão. A experiência que eu mais gosto, que me parece a mais apropriada em termos de início de estágio em clínica, é atendimentos grupais conjuntos, nos quais você tem o psicólogo, o estagiário, um psicólogo, dois, três estagiários e dois, três pacientes, clientes. Eu também não gosto da expressão pacientes, isso já é uma escolha teórica, mas qualquer outra coisa, né? Trabalhando juntos, ali. Não é que depois alguém vai contar lá o que ele disse, o que eu disse, o que eu não sei o quê, que não conta direito, que conta pela metade, que tira aquilo que acha que vai levar bronca porque fez, ou que tal. O que fica, alguém, se há uso de espelho, isso é dito, é mostrado para o sujeito topa ou não topa que fique no espelho, tal, pá, pá. Então eu acredito que os modos de atender, os modos de supervisionar, eles têm que ser transformados. E aí você pode estar trabalhando com grupos em que você tem alunos de segundo ano, de terceiro e de quarto, né? E os atendimentos realmente da total responsabilidade do estagiário deixaria no evoluir deste processo. Mas o aluno precisa participar junto, precisa ter modelo, precisa ver como as coisas são resolvidas ali e depois vai discutir esse atendimento a partir de como ele aconteceu, né? Então nós, em algumas universidades, instituímos mesmo estágios anteriores de atendimentos conjuntos, né? Grupos de pais, né?
assim, que trabalham juntos, estagiário, pai e tal. Alguns momentos no qual o estagiário está sozinho com esses pais, alguns momentos nos quais estão juntos, né? Então, os próprios modos de atender, eles têm que evoluir, eles têm que andar, eles têm que ser mudados. Triagens grupais, triagens feitas com profissional e estagiário, enfim, grupos de tanta coisa que você literalmente pode fazer se você não ficar engessada naquela coisa, né? Super assim, clássica, antiga, de que vai e totalmente calcada em modelo de consultório para classe média e classe média alta, né? Então eu acho que essa mobilidade, ela é muito importante dentro dos estágios. Óbvio que eu não posso pensar num estágio de psicologia clínica para o aluno do segundo ano se eu pensar no estágio daquela maneira como ele é clássica. Eu não posso. Mas eu tenho tantas outras formas de atuação, né? Conjunta, por exemplo, né? Então, eu acredito que esse jogo, ele é muito importante, né? Para você poder adiantar os estágios. Eu sei de algumas experiências multiprofissionais, tenho alguma prática, algumas deram certas, algumas deram erradas, mas eu tenho a certeza que ele sabe disso mais do que eu. Então, você quer que seja no serviço da universidade ou você quer estágios? Você pergunta sobre estágios quaisquer? Não, fora é mais fácil. Isso, então. Eu acho que nos NAPs, né, nessa área, eu tenho um pouco de dificuldade de lidar. Eu tenho um pouco de dificuldade de lidar com os nomes que a gente dá, se a gente usa o nome como a gente acha que ele poderia ser ou como ele é. Como ele é, como as pessoas usam. Então, na psicologia clínica, há muitas coisas que são feitas. Aí você citou o hospital. Só que na minha universidade, quando é no hospital, eles chamam de psicologia hospitalar. Entende? Então tem uma... Isso, então. É que você começou falando sobre estágio da clínica. Você disse, foi nele que eu aprendi a coisa da escuta e tal. Então, mas o que eu queria dizer, Dionísia, o problema é que a gente está impregnado por isso. Então, por exemplo, eu acho que algumas das pessoas que eu encontrei que eram mais claramente boas de escuta eram profissionais da psicologia organizacional, que não tinham uma prática clínica. Então, o problema da escuta, ele tem sido atribuído a uma prática clínica. Eu considero que equivocadamente. Quer dizer, na psicologia escolar, o que se encontra de psicólogos excelentes em escuta é um negócio impressionante. Os caras não passaram por clínica. Então, é que a gente está impregnado de que existe uma prática superior que é chamada clínica. E que aí quando alguém fala, ah, mas isso é psicoterapia, porque foi no aprendizado de psicoterapia que essa coisa aconteceu. E aí com o nome de clínica que hoje a gente dá para outras coisas. Então, essa é a minha dificuldade. O que é o nome que a gente dá para o quê? Bom, no campo da prática profissional, nós fizemos um trabalho conjunto com geógrafos em Santa Catarina por causa de acidentes naturais. Teve enxurrada, enchente e tal, e fomos juntos. É uma prática que chegou a se consolidar e que foi desmanchada, porque a gente ficou claro que assim, o que os outros profissionais queriam de nós, no caso os geógrafos, era psicoterapia rápida para pessoas cujas casas tinham sido levadas. E aí, bom, entendemos que não era possível isso. E como a outra mesa está enfiando a cara ali na porta, eu vou... Bom, eu paro. Isso. Bom, então, gente, obrigada. E essa discussão é apenas um começo de assuntos que tem que continuar sendo pensados.